2007 i DJ. E descreva com três palavras, Biju, e faça a pose para a foto. Linda por quê? Vai te foder, Biju, só para de gravar esse caralho. Linda por quê? Eu quero saber agora. Tô aqui não explicar nada não. Tô abusadinho. Agora quando chegar a metro nessa, agora de noite, agora que vai fechar. Por quê? Porque vai fechar e para de me fazer pergunta, que eu não. Como é ser uma sugar baby? Desculpa. Deus que me livre, que eu jamais faria alguma coisa com aquele su. Uó. Ah! Qual? Uó. Mina feia do caralho. Ela é tua mãe.